Imagine você pescando com uma linha que trouxesse resistência, força e muita confiabilidade. Então prepare-se para conhecer a linha de monofilamento Pro Hunter da Maruri Fishing. Feita em uma das melhores fábricas de monofilamento, esta linha recebeu um toque especial quando falamos de resistência. Disponível em três cores, a verde chá, verde neon e azul cristal, que podem ser ideais para o seu estilo de pescaria, das mais discretas até as mais chamativas. A linha Pro Hunter possui uma camada de proteção UV que a deixa protegida contra o desgaste dos fortes raios do sol, perfeita para enfrentar dias intensos de pescaria sob o calor do sol e outras condições adversas de clima. Além disso, conta com a superfície cuidadosamente feita para garantir maciez ao toque e cortar melhor a água. A linha Pro Hunter tem alta resistência à abrasão e baixo efeito memória. Sua composição é de 100% de poliamida, que garante longa duração da sua validade. Seu carretel vem com 200 metros de linha em todas as bitolas, com exceção da 0,60mm, que vem com 150 metros. Disponível nos diâmetros que iniciam do 0,18mm e vai até os 0,60mm. E agora que você conhece a linha Pro Hunter, suas pescarias podem ficar mais seguras.